Aparecida do Tabuado. Fala, pessoal! Estamos passando aqui na divisa São Paulo-Mato Grosso do Sul, começando aí mais uma viagem. Dessa vez agora em sentido Acre. Tá eu e o Ivo ali na frente. Fizemos a Expedição Nordeste 2015. Tem aí no canal. Se você não viu, procura aí os vídeos anteriores. A situação da estrada aqui no Mato Grosso, chegando em Alto Araguaia, 18 quilômetros de Alto Araguaia. Já estamos uns 20 quilômetros andando nessas condições. Tamanho das crateras. Não sei se vai dar pra ver aí no vídeo. Desvia de uma, cai em duas. Tarde, estamos indo nesse sentido Comodoro, Mato Grosso, calor de 38 graus, não sei se dá para vocês verem aí, ó, o painel da moto. Aí, pessoal, mais uma fronteira aqui, Mato Grosso, Rondônia, BR-364, quilômetro zero. Aí, ó, estado novo aí pra minha coleção. Estradas aqui na região muito boa, longas retas de asfalto bom e um calor. Um calor miserável. Isso que agora são 8h20, aqui já tá 30 graus. É, gente, o perrengue já aconteceu agora. Tava aqui nessa estrada em Rondônia, sentido Porto Velho, e aí a moto perdeu a tração. E acendeu o símbolo de exclamação ali no, aqui no painel. Aí eu parei aqui no acostamento, desliguei a moto, a chave. Quando eu liguei de novo, ela não deu mais sinal de ignição. Então eu tirei aqui a tampa aqui da bateria e o polo negativo estava quebrado. Aí o que, que eu tive que fazer? Peguei um pedaço de fio que eu tinha aqui na bagagem, enrolei no pedacinho de polo que sobrou, coloquei um pouco de epóxipol para o fio ficar bem preso no polo. E a outra ponta eu coloquei no parafuso que ligaria no polo. É o seguinte, para não perder o costume, um probleminha básico que já foi resolvido. No meio do nada, sem sinal de GPS, sem sinal de celular. Negócio tenso, hein? Polo da bateria BMW
deu uma fodida, mas MacGyver resolveu a situação ali. Aí, ó, é, hotel econômico não dá direito a banho. Aí o banho tem que ser tomado na mangueira mesmo. É. Mas tá valendo. Ei, o próximo hotel a gente reserva com direito a banho. Direito a? A banho. Hotel econômico é assim mesmo, tem que tomar banho no estacionamento. Esse aqui é o pedaço da BR-364 que há um tempo atrás aí teve um alagamento. Tá tendo uma reforma aqui para aumentar o nível da pista. Demos sorte, parece que acabou de ser aberto aqui o Pare e Siga. Segundo o que falaram pra gente é que demora uma hora pra liberar. Chegando aqui na balsa BR-364, balsa sobre o Rio Madeira, que vê que compra. Valeu, obrigado. Tem que ser assim, ó, senão o cabra não aguenta. Sim. Tem banho no chuveiro não, mano? Eu. Aí, ó, ficou me zoando, esperou todo mundo sair, agora vai fazer a mesma coisa. Vou passando aqui agora na fronteira Rondônia-Acre. Paramos aqui para tirar umas fotos. São
5 horas da tarde. Olha lá que sonho. É, estamos no Acre. Saindo aqui de Rio Branco, no Acre. Ficamos nesse hotel aqui, ó. Gameleira Hotel. Fica do lado do rio Acre. O rio tá logo ali na esquina, ó. E são 11h35 da manhã. Nós vamos agora para Porto Maldonado.